todo dia tem uma maldade em cima de mim. A de ontem foi que eu estou perseguindo baleias. A única baleia que não gosta de mim lá na esplanada é aquela que está no ministério. É aquela que diz que eu queria dar um golpe em 2000 e de, agora, no dia 8 de janeiro, mas aquela baleia some com os vídeos do seu ministério. É a pessoa que... Ah, tornaram o Bolsonaro inelegível. Qual a acusação? A primeira, reuniu-se com embaixadores. A segunda, por ocasião do 7 de setembro, botou o Luciano Hang do teu lado no palanque. Esta é a acusação. Vamos lutar contra isso? Estamos lutando. Abrindo os olhos da população, o que acontece? E nós temos um compromisso, nós todos aqui. Com aqueles, né, pequeninos que estão ao nosso lado. Vamos fazer nossa parte, vamos ser resilientes. Eu corro risco no Brasil. Alguém tem dúvida disso? Ontem, mais um lote de pessoas foram condenadas a 17 anos de cadeia. Um crime. Quem condena essas pessoas a isso? Pessoas inocentes, que estavam com a bandeira do Brasil embaixo, bandeira do Brasil nas costas e uma Bíblia embaixo do braço, orando. Isso é democracia? É isso que nós queremos para o nosso Brasil e não podemos nos esquecer dessas pessoas. Mas o Brasil é uma grande nação. Ninguém tem o que nós temos. Em especial um povo completamente miscigenado. Eu digo que aqui sim é a terra prometida. Pegue qualquer outro país que tem uma dimensão territorial maior do que a nossa, como a Rússia, por exemplo, que é o dobro do Brasil. Nós temos mais coisas benéficas do que eles. É o solo agricultável, é água potável, é clima aprazível, é riquezas minerais, belezas naturais. Repito, população maravilhosa. Agora, o que está errado no nosso meio? Por que que não está dando certo? Começou a dar certo, 19 para cá. Mas o que que voltou a dar errado? É a classe política. A maioria tem que ser do bem. Nós temos cada vez mais, estamos cada vez mais nos aproximando dessa maioria. Pode demorar um pouco mais, mas não podemos desistir. Não podemos querer resolver os problemas de uma hora para outra. Isso vai sacrifício. Vai momentos de tristeza. Mas pode ter certeza. O nosso dia, o dia do cidadão de bem, o dia das pessoas honestas, o dia dos patriotas, vai chegar. Vocês, mulheres, são a maioria. Não devemos votar com o coração, tem que votar com a razão. Se tem gente que não nos representa lá, e é verdade, em grande parte... Fala, continua falando, continua falando. Continua a discussão. Temos aqui uma... Aquela tem 6, essa aqui tem 106. Olha, eu não tenho problema de catarata não, mas ela é muito mais bonita que todas aqui presentes. Fala, moleque. Então, eu dizia a vocês, apesar de eu quase ter perdido a minha vida em 2018, alguns achavam que a gente ia esmorecer. Serviu para nos fortalecer. Tenho as marcas da esquerda no meu ventre. Não quero falar muita coisa aqui sobre isso. Não podemos esquecer o que aconteceu de 2002 para cá que seja. O passado é importante. Eu conheci a esquerda em 1970.
Ainda bem que ela chegou aqui, que tem alguém além dela, o Vitorino, né, mais velho do que eu. E o Vitorino é muito mais velho do que eu. Mas isso tudo, nós temos que olhar, tirar uma radiografia, botar no nosso cérebro, guardar na memória e lutar, pô. Nós aqui não temos qualquer simpatia com o Hezbollah ou com o Hamas, ou com as FARC, tão ligadas ao PT aqui no Brasil. E nós só podemos ficar livres disso com a nossa união, com o nosso respeito com o próximo, com a nossa maneira de se comportar. Temos que ser esse exemplo. Todo dia tem uma maldade em cima de mim. A de ontem foi que eu estou perseguindo baleias. A única baleia que não gosta de mim lá na esplanada é aquela que está no ministério. É aquela que diz que eu queria dar um golpe em 2000 e de, agora, no dia 8 de janeiro, mas aquela baleia some com os vídeos do seu ministério. É a pessoa que pertence a um partido que detesta a democracia, que detesta a participação popular. Só tem discurso, de prática, não tem nada. Mas vamos lá, pessoal. Indo para o encerramento, que é a primeira dama aqui. Como eu sou uma pessoa inteligente e sigo as orientações dela, eu tenho que ir para o encerramento. O Brasil é um país fantástico. Plantamos sementes ao longo desses 4 anos. Muitas estão aí embaixo ou aqui em cima. Confiamos no futuro da nossa pátria. Sabemos onde está o erro, onde devemos investir. Sabemos por quem e pelo que devemos lutar. E temos, falando em partido, um partido liberal que eu estou lá no momento, espero continuar por muito tempo, temos um slogan, uma marca que nasceu assim do nada, nasceu de forma espontânea, que nos diferencia dos demais. Aqui, nos elegemos usando o verde e amarelo. Uma minoria está agora, nesse ano, usando o vermelho. Mas nós vamos cada vez mais transformando o nosso sangue verde e amarelo para lutarmos por um Brasil realmente que possa nos orgulhar todos. E a nossa marca é Deus, Pátria, Família e Liberdade. Muito obrigado a todos vocês.